I was here years ago as a child. I explored the whole facility unseen. I sensed a demon under the factory. A succubus. An ancient one. I believe it's the source of the psychotropic ingredient. That's what they use to control us. Welcome, visitors, to the Virility Factory. Virility's secret ingredient is what makes Virility the number one soft drink in the world. And best of all, it has been scientifically proven to improve weight loss by 21% and enhance sexual performance by 63% if dropped. How do people actually fall for this crap? If you're told something's true often enough, you tend to believe it. You told me I was crazy for seeing demons. Yeah. They tried telling me I was a basket case, too. Wanted to put me on drugs. Said it would make me better. They lied. They just wanted to keep me weak. Docile. How did you figure it all out? Virgil pulled me out of the nightmare. You? When the people you're supposed to trust most turn out to be scum. Your eyes really do open up to evil everywhere. I took a stand, fought back, killed, no matter the consequences. So I chose my path and I lived by it. And after all that anger, violence, and death, you have to dig deep. Dig into your own heart. To see if you are still sane. Or if you can still call yourself human. I just knew in my heart I wasn't crazy. This, ladies and gentlemen, is where the magic ingredients are mixed together to give you the unique taste of Virility. The succubus is hidden deep inside the factory, but there is no physical way to reach it from our world. Only from Limbo. There's a rift inside. Rest assured that it has been deemed both safe and beneficial by our trustworthy and ethical scientists. This way, I think. You said you'd been here before. Yes, but it was during an out-of-body experience years ago. Flying around in spirit form. Yeah, in Limbo. Virgil says it could be an effective intelligence gathering tool, but I can't do it at will. So, how did you do it before? It was triggered by extreme psychosomatic trauma. The nightmares. What are the nightmares? It's in the past now. This is where they store the merchandise ready for export. It's funny. What is? I expected it to be bigger. A lot bigger. But then, I was just a child when I was here, and I was in Limbo. What are you doing here? Escaping my nightmares. You came to Limbo to escape your nightmares? Fala galera, beleza? Fred Neto falando com vocês em mais um vídeo. E hoje vocês me acompanham aqui em mais um vídeo de DMC Devil May Cry. Vamos acompanhar aqui a Cat. Limbo, all you have to do is retrace your steps back to the mixing room. Should be easy enough. Maybe, but the demons may sense you once you're in Limbo, so stay alert. And once I've reached the mixing room? You'll be able to descend deep down into the factory. And kill me a succubus. Here. All right, see you on the other side. Oh,
down here. Oh, good. You're right. It's a lot bigger here in Limbo. What next? Head back to the mixing room. I'll meet you there. Obesity, stupidity, drink virility. Beleza, então, galera, temos que atravessar essa parte aqui no limbo. Já estamos no limbo novamente. Vou fazer o meu caminho aqui por meio dessas plataformas. Vocês já puderam perceber aqui que eu estou com uma roupa diferente, uma roupa bem clássica do Dante. É um DLC meio que ridículo que a Capcom lançou com novas roupas para o personagem. É engraçado que no jogo o Dante só tem um visual alternativo, que é simplesmente ele de cabelo branco. Aí a Capcom me vem e lança um DLC. Ô, filho da mãe. Me lança um DLC só para as roupas alternativas, quer dizer. Mais uma vez aí a Capcom mostrando sua filha da putice. Mostrando que ela não se importa tanto com os seus consumidores. Porque acho que não custava nada ela colocar esse tipo de DLC dentro já do jogo, né? Você poder acessar a roupa antiga. Ainda mais que várias pessoas criticaram o novo Dante. Muitas pessoas não gostaram do visual do novo Dante. Então acho que não custava nada, era um voto de confiança, um voto de credibilidade que a Capcom dava para os seus consumidores colocar esse DLC dentro do game. Mas não, ela resolve lançar um DLC. O DLC eu comprei por R$7 na Steam. Comprei meio descontente, mas achei que seria legal para poder mostrar no vídeo. Eu também queria dar uma olhada, né, fazer o quê. Mas enfim, vamos voltar aqui ao nosso... nossa série de DMC Devil May Cry. Deixa eu acabar com esse demônio aqui. Lembrando mais uma vez que eu já terminei o jogo, então eu tô voltando a jogar o jogo. Droga, demônio. Tem que acabar com ele primeiro. Aliás, com ele primeiro não, com o escudo dele primeiro, que depois fica mais fácil de matá-lo. Alguns golpes que vocês estão vendo aqui pode ser que vocês só liberem depois. Depende mais da... depende mais de vocês. Errou, cabeção. Eu vou ver se eu faço o capítulo 5 e 6 com vocês agora, galera. Eu acho que não é tão comprido. Acho que dá pra mostrar em um vídeo só, porque vai ser essa parte aqui de eu chegando no, na sala de mistura. O ingrediente secreto desse refrigerante está ajudando os demônios a aprisionarem a humanidade. Esse capítulo 5 aqui não é tão demorado, só vem alguns demônios aqui. Vem mais esse cara. Vou desviar dele pra continuar batendo nesse aqui. Tem um negócio de vida aqui. E esse cara, quando ele faz esse ataque meio que de rinoceronte, né? Tipo o rino do Homem-Aranha. Ele se cansa e lá vem ele de novo. Desvia. Os demônios aqui do céu. Então dá pra gente concluir essas duas partes aqui do jogo neste vídeo só. O jogo tem 20 capítulos. No total... deixa eu acabar com ele aqui. E não sei se vai dar pra botar todos os 20 capítulos... aliás, botar dois capítulos em cada vídeo, pra só ter 10 vídeos. Com certeza devem ter mais. Mas eu tô a fim de terminar essa série do Devil May Cry, então... vambora, né? Deixa eu pegar esse negócio aqui que é de vida. A gente tá sempre subindo aqui no limbo. O limbo é enorme. Tem realmente uma boa diferença entre o limbo e o mundo real nesta parte aqui dessa fase. Minha intenção aqui não é mostrar meio que ícone nenhum pra vocês. Mas é só mostrar mesmo eu entrando nas fases, enfrentando os inimigos. Mas aqui, você tem muito ícone para encontrar lá. São várias almas perdidas, vários portões que você pode abrir. Duas chaves para você pegar. Para mim só tá faltando um portão para abrir. Que é a chave dele, eu já encontrei. Não vou mexer em nada aqui, porque eu não tenho melhoria para fazer e não quero comprar nenhum item. E vou continuar avançando por aqui. Olha esse efeito maneiro do design.
mais uma vez, o designer desse jogo, os designers, né, foram muito felizes. Os designers foram muito felizes nessa invenção. A Ninja Theory, por tradição, já é uma empresa que investe muito em design, porque o design dos jogos dela são ótimos. Só faltava mesmo eles equilibrarem o design com o resto. Beleza, deixa eu puxar esses caras pra cá. Eu perdi muito tempo explorando essas fases aqui do capítulo 5, procurando o item. Mas infelizmente não consegui achar só o último portão, consegui pegar todas as almas. Não consegui pegar todas as almas na primeira vez que eu joguei. Eu tive que jogar pela segunda vez depois de já ter completado o jogo. E eu achei bem legal essa fase aqui, porque você tem que ir avançando pelas plataformas. De vez em quando surgem os inimigos, você vai matando. Não que nas outras fases não sejam assim, mas eu gostei desse tipo de design aqui. Beleza, vamos avançar por aqui, galera. Tem ali já umas letras descrevendo o refrigerante, né? Virility. Meio que faz um pouco de referência ao mundo real, porque aqui o game, você tem várias formas de controlar as massas para as pessoas não poderem se rebelar contra os demônios. Você pode meio que interpretar que na vida real isso também acontece. Eita, o cara me congelou ali junto com o outro. Eu acho muito legal porque aqui eles meio que... eles controlam as massas com a mídia, sabe? Isso é uma coisa que eu acho que é bem presente aqui no Brasil, porque a nossa mídia, ela mostra só o que ela quer, só o que lhe interessa. Então, se por exemplo, um político tá fazendo algum tipo de corrupção, mas paga uma emissora para não noticiar coisas sobre ele, ela simplesmente não noticia. E são só outros que são, às vezes, concorrentes dessa emissora, que denunciam coisas mais fortes. Então, temos emissoras meio que ligadas ao governo. Você pode pensar nesse tipo de possibilidade pelo tipo de matéria que traz. Às vezes, algumas denúncias sobre certos governos, prefeituras, essas coisas. Tem emissora que não mostra, você só vendo em outra. Isso eu gostei na história, porque é um tipo de coisa que eles botaram demônios como os vilões nessa situação. Só que humanos também fazem isso, não é a exclusividade dos demônios, né? Tem essa parte aqui também do caminho pra vocês verem, ó. Vamos continuar seguindo por esse ponto aqui. Graças a Deus está chovendo aqui, galera, porque tá fazendo muito calor, tá insuportável. Às vezes você liga o ar-condicionado demora mais de uma hora para poder gelar um quarto pequeno. Para dormir só com ar-condicionado mesmo. A situação do calor aqui tá muito tensa. Beleza, vamos acabar com a raça desses caras aqui, já dando umas espadadas no couro desses malucos. Eu tenho que usar um pouco as armas alternativas que eu tenho para poder cumprir mais proezas. Ó, já apareceu aqui que eu tenho que matar 100 demônios com armas demoníacas. Já matei 65. É a mesma coisa com as armas angelicais e as armas de pistola, as armas de bala, tem armas de fogo. Eu posso também trocar para essa outra arma demoníaca aqui que eu tenho. Eu tava tentando evitar mostrar, porque eu só vou adquirir. Você só vai adquiri-la jogando pela primeira vez matando esse vilão que eu vou. Esse chefe que eu vou mostrar pra vocês agora. Mas vamos mostrando aí as coisas. Acho que vocês vão gostar de ver um pouco mais de alternância entre os ataques, né? Não só uma coisa, uma arma só, alguma coisa assim. Até porque o jogo te estimula bastante a mudar sempre os seus combos, a nunca ficar com os mesmos combos sempre alternando e tal. Vamos detonar esse demônio de gelo aqui antes que ele me congele. Apesar de que é uma boa a gente deixar esse cara vivo e tentar matar esse outro, porque ele congela. Ah lá, ele congela não só a gente, mas os inimigos também. Capô, errou, seu capão. Toma aí na foiçada na fuça.
Eu simplesmente adorei a trilha sonora do game. Eu gosto desse estilo de música de rock, essas batidas de guitarra. Infelizmente, tem muitas músicas assim que as letras não são muito do meu agrado, mas o instrumental é fantástico. Já vem essas rodas aqui pra gente. Tô tentando detoná-las com essa 12 que eu ganhei aqui do Virgil depois, porque fica mais fácil. Vamos avançar por aqui. Isso aqui é tipo um labirinto, temos dois caminhos, então na hora que você estiver procurando pelas almas e pelas coisas, você pode acabar se perdendo. Ali, naquela hora eu tinha que ter usado a Ivory e a Ebony, mas eu preferi usar a 12 para vocês também darem uma olhadinha nela. Vou passar por aqui, vocês podiam ter cortado aquela passagem aqui, ó. Uma machada antes, calma. Deixa eu só pegar esses orbs. Lembrando que isso aqui não é um detonado do game, isso aqui é só uma série. Eu tô jogando o jogo com vocês, então não tô me esforçando pra pegar tudo, mostrar todos os cantos e tal. Eu acho legal esse tipo de vídeo que eu estou fazendo. O vídeo detonado também é muito bom, detonado 100%, mas é muito raro você achar uma pessoa que faz. Geralmente as pessoas falam que é detonado, mas eles fazem, na verdade, é uma série do game. O detonado é quando você mostra 100% o jogo, todas as almas, onde é que estão, no caso do Devil May Cry, onde estão todas as chaves, onde estão todos os portões. Isso é fazer o detonado, assim como tem revista que faz detonado por escrito. Tem gente que faz detonado em vídeo, já vi brasileiro fazendo, mas é muito mais comum um americano fazer. Aqui tem muito youtuber brasileiro que só faz série. Beleza, deixa eu pegar esses orbes. Ali tinha, por sinal, uma sala secreta. Você abre com a, se eu não me engano, com a chave de prata e bronze ao mesmo tempo. Vamos continuar seguindo essas ramificações aqui, que é como se fossem canos que levasse a mistura da sala de mistura, né? Óbvio. Para o lado de fora do limbo, para que os humanos possam beber, né? Já morreu o desgraçado, beleza. Aqui é um lugar sem saída, vamos seguir por aqui então. Eu gostei do visual do Dante antigo, clássico, sabe? Mas foi só o que eu falei com vocês. Não, acho que não tinha necessidade da Capcom lançar isso por DLC. Ainda mais que ela já tem uma fama do caramba com os jogadores, né? Ela podia tentar se redimir fazendo alguns agrados. Eu lembro que antigamente esse tipo de coisa não vinha por DLC. Você comprava o jogo e já vinha roupas alternativas. Então, ainda mais esse jogo que te incentiva a você jogar o jogo várias vezes por causa das proezas. Aqui, por exemplo, tem vários níveis de dificuldades. Tem níveis de dificuldade que o Dante morre com um só golpe de algum demônio. E com isso os demônios também morrem. Tem níveis de dificuldade que o Dante morre com um só golpe, mas os inimigos têm energia comum. Então o jogo te desafia a virar o jogo sempre nesses níveis de dificuldade. Tem proezas para isso. E eu acho que a Capcom vacilou em lançar esse DLC ao invés de incluir ele já no jogo final, né? Não custava nada, né? Dá um agrado aí para os fãs, ainda mais que o jogo foi duramente criticado. Não vendeu tão bem quanto a Capcom queria. Beleza, agora já vão vir outros caras aqui. Aquela parte ali é como se fosse, pelo que eu entendo, ácido. Então eu não posso ficar ali, eu tenho sempre que evitar. Já fatiei o cara, beleza. Agora já vão vir outros, já estão derramando meio que ácido aqui também. Deixa eu pegar mais sangue. E o calor também, eu tava falando do calor, o calor também atrapalha a gravação de vídeos, a mexer
no computador e tudo, por causa que o computador esquenta por si só, né? Então é sempre bom você estar esfriando o ambiente ao seu redor, o ambiente estar frio, para que o computador não esquente tanto. Isso na Europa, nos Estados Unidos, Japão, em países frios, não é problema, porque é só você você não esquentar tanto o ambiente, né? Porque lá já é frio. Caramba, os caras batem neles mesmos. Vamos atrair esses gigantes aqui, então. Pra acabar com a raça deles. Vem, meu filho. Isso. Bate no seu próprio amigo. Deixa eu desviar do ataque dele. Que isso, jovem? Ah, não! Fui burro dessa vez. Seu jegue. Red Ned, seu jegue. Não, sai isso. O cara tá meio morto aqui. Beleza, só falta um pra eu matar esse Tyrant. Já tinha liberado uma artwork. Eu acho bem bacana dar uma olhada nessas artworks. Ainda mais pra quem gosta de arte, essas coisas assim, desenho. É sempre bom dar uma olhadinha nisso. Depois eu vou dar. Não cheguei a olhar todas. Congratulations, you win. Beleza, vamos lá pra Cat. You okay? That looked pretty nasty. That? Nah. That was just a big fat joke. Come on, let's go get this succubus. Os diálogos do próximo nível eu achei muito engraçado, muito legal, sabe? Acho que foi uma coisa muito bem pensada, muito bem feito. O bicho foi bem pensado, a imaginação dos caras foi muito boa. É isso, então passamos do capítulo 5, vamos para o capítulo 6 rapidamente, tentar derrotar o inimigo rapidamente. Achei que não valia a pena eu mostrar só num vídeo essas coisas, né? Achei que dava pra mostrar em dois. Ainda não consegui pegar todos os itens da fase, concluí só 90% das coisas que tem pra pegar. Já ter ganho o Triple S, caso eu tivesse conseguido. Vamos para a próxima missão então, galera. This tunnel will lead you to the succubus. How do I get down there? I can only get there from Limbo. I can't follow. What is that, an egg timer? It's a vial containing a spell I made from a variety of... I don't need to. You jump, I twist. Are you serious? Trust me. Ela vai torcer pra eu não cair, né? You twist. Beleza, então, o level design também desse ambiente está muito bom, muito legal. Gostei do jeito do que eles botaram os desafios. Olha só o que ela vai fazer, que maneiro. Ela vai virando, então, um ambiente que antes era um cano só descendo. Virou, mudou a angulação, então agora eu já posso andar por aqui. A gente tem que correr, a gente não pode cair, claro que a gente não pode cair. Mas a gente não pode dar muita trela para os demônios, como eu estou fazendo, claro. Mas isso vai mudar a sua variação de estilo. E você vai conseguir atravessar, sim, o ambiente, mesmo que você mate alguns demônios. Ainda não testei matar todos, mas alguns com certeza você consegue matar. E isso vai influenciar na sua pontuação de estilo. Depois já matei alguns demônios e consegui chegar lá com 20 segundos de vantagem, sabe? Nunca tentei matar todos. Vamos ver se eu consigo matar todos. Qualquer coisa, eu dou uma editada no vídeo pra ele não ficar ruim. Beleza. E o relógio tá tocando, galera. Temos que atravessar rápido. 50 segundos agora. I'm in it hard.
Ai, mesmo matando os demônios, eu consegui chegar. Só abrir essa porta aqui agora. Ah, legal, consegui uma proeza. Tá com meio bugado esse negócio de proeza aqui, mas eu consegui. Não tá mostrando o nome certinho, tá dando algum erro em algum lugar. Beleza, entramos aqui nessa parte do cano. Não era eu que tava controlando aqui, claro. Era uma CG. CG não, né? Uma cena feita, não interativa, feita com a engine do jogo, né? Com os gráficos do jogo. CG é uma coisa diferente, aqueles gráficos todos bonitões, computação gráfica mesmo, que fazem filme, essas coisas. Isso é uma CG. Já está lá o nosso inimigo, que tá tipo num casulo assim de lagarta. Vamos chegar até ele e simplesmente acabar com a raça dele. Uns efeitos bons aqui de iluminação, né? Beleza, deixa eu entrar aqui logo. Ali tem uma porta, caso vocês consigam a chave. Ali tem uma porta que eu já abri, então não vou mostrar pra vocês. Vamos andar por aqui. Ali tem mais um daqueles desafios que eu já fiz, tipo o desafio que eu fiz no primeiro nível, que eu tinha no primeiro capítulo, que eu tinha que matar os inimigos só no ar. São desafios mais difíceis do que aquele, e você consegue item, né? Também. So you must be the secret ingredient. I'm your prime date, you ugly sack of shit. You missed it. My name, by the way, is Dante. Dante, son of Sparta and Eva, the Moor! Yeah, but you can call me Dante the Demon Killer. Has a nice ring to it, don't you think? You want to kill me? You can't kill me! I'm 1,200 years old! You don't look a day over 12,000. Fuck you! Fuck you! Fuck you! E é isso aí, galera. Achei esse diálogo aqui muito maneiro. Muito F, né? Muito engraçado. Eu achei engraçado. A voz desse cara aqui é muito engraçada. Ele fala umas coisas muito toscas assim. Essa fase aqui estava disponível na demo do jogo que a Capcom lançou para provar que o jogo não era um lixo que nem os fãs estavam dizendo. Se você jogou demo, então você já sabe como passa desse bicho. Eu senti que teve umas mudançazinhas aqui no produto final, mas basicamente você tem que meter a pancada aqui nessas patas dele, desviar dos ataques. Ele não é muito difícil na dificuldade normal. Aliás, o jogo não é difícil na dificuldade normal. O jogo só vai ficar um pouco mais difícil na dificuldade Son of Sparta. Ó, já tem um negócio ali pra gente puxar, vamos puxar. O maluco ficou pé da vida, mal. Pé da vida com razão, claro. Mas aí, fala umas coisas engraçadas. Eita, desvia, Dante. Ah, eu não tô jogando tão sério assim. Tô meio que a porra louca dando porrada. Então, cada pancadinha aqui já tira uma boa quantidade de sangue. Toma na fuça, meu irmão. Isso aí. Bem na tua cara. Na tua cara. Beleza, então vamos ali já pra outra plataforma pra gente puxar a outra corda, né? Outro cabo, sei lá o que tá sustentando esse cara.
saindo daqui novamente, porque o cara entrou em modo rage, né, modo fúria. E dando mais umas pancadas aqui nos braços deles. É exatamente isso que você tem que ficar fazendo. Os inimigos, os outros chefes do jogo também não mudam tanto. Tipo, você bate nele, ele vai ficar putinho, vai te dar uma pancada, mas geralmente são fáceis, não são muito difíceis não. Eles não tiram muito sangue. O meu sangue também tá um pouco maior do que provavelmente vai estar o de vocês quando vocês jogarem pela primeira vez. Vamos então só puxar aqui o Suckables. Até que ele se desgrude daquele negócio lá, beleza? A cara de troll do Dante é impagável. Beleza, o bicho caiu, vambora daqui. Não temos mais negócios pra tratar com ele. Essa aí é a roupa original, né? Caso vocês podem notar a diferença, botar lado a lado pra comparar. Só puxei ali a pedra para ele poder ir até aquela parte, né? Cápsula ali, cápsula não, aquela parada que tá misturando ali, né? Vamos continuar de um lado pro outro, ele não vai atingir a gente, vai vir pra cá. Agora é só bater aqui que ele vai largar e tchau, tchau, bichinho! Obrigado pelas risadas que você me proporcionou, mas adeus, hasta la vista, até mais. I think you're all mixed up. Aos punhos que eu falei que a gente ia ganhar, né, que eu já tinha usado, né, porque eu já fechei o jogo. Beleza, então, galera, esse foi o meu vídeo de DMC de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado do mesmo. Se você gostou, por favor, contribua aí com o trabalho e dê aquele joinha, amigo, e compartilhe com seus amigos para me ajudar na divulgação. Vamos só assistir essa cutscene final agora, que por sinal é meio tosca, né? O cara tá ali se divertindo com a puxadona. My succubus. Really? Must we talk about her? My succubus is dead. Oh. Sparta. The traitor, what of him? His spawn. The Nephilim. It fights... meu caro. Seu reinado está prestes a ruir e a acabar. Pô, parece que aquela mulher ali fez uma cirurgia plástica que não deu certo, né? Ela é toda esticada, parece que tem excesso de botox, alguma coisa assim. Que é coisa estranha. Ah, agora eu consegui triple S no ponto de estilo e triple S também no tempo. É o que eu falei dos demônios no início do game. No início do capítulo 6. Mas então, galera, é isso aí. Eu fico por aqui. Um grande abraço a todos e fui! Make the wrong move, bitch, and your ass is out.